Harigan Svaha. Om Lakshmi Vigan Shri Kamala. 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 Harigan Svaha. Lakshmi Vigan Shri Kamala. Harigan Svaha. Olá, galera. Eu estou mais uma vez falando com vocês diretamente do canal Frater, Autismo e Altruísmo. Tudo bem com vocês? Eu estava fazendo um testezinho aqui para ver se dava para deixar uma música de fundo, mas em breve eu faço novamente esse teste, porque pode confrontar a voz da gravação primária com a gravação secundária, né? Mas como você já sabe, eu sempre estou fazendo teste aqui no stream para sempre melhorar os vídeos, tá? Bom, o que me levou ao tema de hoje é, como vocês podem ver aí no tema do vídeo, o autista e o som dos animais, né? Por que que eu só vim comentar isso agora, né? Que eu já tinha comentado lá na comunidade há um tempo, mas eu não tinha tocado no assunto. Porque agora que a gente chegou nessa comunicação reversa, ficou muito mais fácil compreender, né? Porque senão eu ia ter que naquele vídeo jogar um monte de informações até a gente poder chegar nessa questão do autista e a imitação do som dos animais, né? Porque agora que acontece isso, fica muito mais fácil da gente compreender com essa questão da não só da comunicação que eu citei, que a natureza faz com os seres humanos, né? Que é o estabelecimento da conexão, o elo entre ser humano e natureza é uma comunicação, né? Isso ficou evidente no vídeo anterior. Então, se vocês não assistiram, recomendo vocês assistirem o vídeo anterior, porque eu já dei uma palhinha sobre, né, o contato do autista com a natureza e essa comunicação tão prazerosa que não só o autista, mas também todos os seres humanos, né? Todos os demais seres humanos, inclusive os não autistas, precisam muito da comunicação com a natureza, né? Então isso se torna essencial, é parte essencial da vida, né? E o que acontece? O autista, como ele não possui, né, em grande parte dos casos, o desenvolvimento neurolinguístico, né, eu comentei nos vídeos anteriores que ele vai se apegar ao tipo de comunicação que tiver disponível. E uma das comunicações que sempre está disponível, né, quando se trata do Ocidente, é a comunicação visual, né, por intermédio dos neons, que nem eu coloquei aí no vídeo de fundo, né, um joinha aí no neon, né, esse joinha, demonstrando uma comunicação. Se você pode dar um joinha para o canal, digamos, né, eu não preciso dizer isso, mas a comunicação está dizendo isso, né. Então existe uma comunicação ocidental, que é uma comunicação através de propagandas e banners, né? Através de propagandas assim, em forma de luminárias, neons, né?
luzes, etc., né? E a comunicação oriental, né, que é uma comunicação mais do Oriente, que é a comunicação de mais contato com a natureza, né? Hoje a gente tá assistindo muito a parte do Oriente, né, principalmente a China, ela estabelecendo muita comunicação visual, imitando a comunicação visual do Ocidente, né? Mas se a gente pegar épocas anteriores, né, a gente irá perceber que a China, não só a China como demais países orientais, eles estabelecem uma comunicação mais natural. Tanto é que quando a gente pega os filmes antigos da China, né, a gente percebe esse contato com a natureza muito bacana. E como eu prestigio muito isso, eu valorizo muito isso, eu gosto inclusive muito dos filmes antigos chineses, né? Que para mim são os melhores, né? Isso é muito bom. Os filmes mais ocidentais, eles envolvem muita ficção científica, muita coisa que não transmite a realidade. Mas os filmes antigos chineses transmitem muita realidade, né? O banho natural, né? Aquele banho através da própria ducha de água vindo da bica, né? Vindo da fonte, né? Nada tão moderno, nada de banho tão aquecido, ou ser aquecido, aquecimento manual, né? É uma coisa muito bacana, né? Então, o que traz o autista a imitar a natureza é essa correlação que ele tem com a comunicação que se dá naturalmente entre a natureza e o ser humano, a natureza e o ser vivo, né? Então, o que que acontece? Quando a gente não consegue estabelecer a comunicação com o autista, ele por si só vai estabelecer uma comunicação natural. Então, se você está, por exemplo, em um ambiente, né, onde tem vários passarinhos, né, uma pessoa que cria passarinhos, né, por exemplo, né, essa pessoa ela tem um viveiro praticamente de passarinho, de espécies de passarinhos que ficam cantando noite e dia, né? Para as pessoas não autistas, aquilo vai ser admirável, mas para o autista, além de admirável, ele vai imitar, porque é o elo de comunicação que ele estabelece. Então, por que que eu coloquei o avatar do Krishna como tela inicial do canal Frater? Porque a religião, né, a filosofia hindu, ela é que mais se aproxima dessa comunicação natural, né? Então você vê Krishna, por exemplo, com a comunicação muito evidente, né? Muito assim clara entre ser humano e natureza, né? Você vê, por exemplo, Shiva com a comunicação nos animais, inclusive Shiva tem em seu corpo, né, uma serpente, né? Então ela estabelece uma comunicação franca com a natureza, né? E aquela sintonia, aquela harmonia com a natureza. Então o autismo ele remete a isso porque na filosofia hindu, despreza-se a comunicação ocidental para valorizar alguma coisa oriental e uma coisa mais natural. E o autista, nós não dizemos que ele despreza, mas ele, por natureza, né? Por natureza, ele não desenvolve essa comunicação ocidental, essa comunicação neurolinguística, né? Tanto ocidental quanto também oriental. Mas pode ser que ele se interesse mais por comunicação oriental, justamente pelo contato que existe entre a comunicação oriental e a natureza, né? Isso uma filosofia ou uma cultura um pouco mais antiga, né? Se a gente notar hoje uma parte do Oriente ela está imitando muito o Ocidente, né? Então se a gente pegar aquela cultura mais antiga, né? Aquela cultura histórica mais antiga, pode ser que a gente consiga instigar no autista o interesse pela aquela neurolinguística, justamente
pelo fato dela estar muito proximal à natureza. Então você vai notar, por exemplo, que se você tiver um caso de autismo no lar, né, e esse lar ele tiver passarinhos, o autista ele pode demonstrar que ele tem esse contato, tem esse elo com esses animais, principalmente se você ensinar ele a alimentar esses animais. Se tem, por exemplo, um ambiente em que cria-se aves, galinha, né, cria-se outros animais, então o autista ele pode estabelecer esse vínculo porque naturalmente existe uma comunicação. Então ele pode de repente demonstrar um dia ou outro uma imitação do som desses animais, que é o que aconteceu aqui em casa quando eu recebi o Raonic, né? Ele imitou por algumas vezes, né, por diversas vezes, o passarinho, né, o som do passarinho. Isso foi muito bacana porque é o estabelecimento de um elo de comunicação, né? Como eu disse para vocês, a comunicação ela é extremamente importante, independentemente do canal que ocorra esse elo, porque a comunicação, por intermédio dela, é que existe a abstração e o desenvolvimento intelectual elaborado. Tanto é que qualquer tipo de animal, por exemplo, que é irracional, mas que ele tem o contato não doméstico, mas o contato com a natureza, você pode perceber que ele externa a inteligência, né? Ele externa alguma coisa elaborada. Por quê? Porque esses animais, eles estando em contato com a natureza, eles possuem uma comunicação do real. O que é, por exemplo, a necessidade de um alimento, o que é uma caça, o que é a busca por um abrigo e etc, né? Então essas coisas elas acontecem de maneira natural quando a gente consegue estabelecer esse elo e esse vínculo entre o autista, né? Tanto o autista como o não autista, mas como nós estamos tratando do caso autista, a gente estabelece entre o autista e a natureza, tá? É muito saudável, tanto para o autista como para o não autista, estabelecer esse vínculo natural para o seu desenvolvimento, né? Para o desenvolvimento intelectual, para o desenvolvimento verbal, para o desenvolvimento físico e etc, ok? Então, galera, espero que vocês tenham gostado, né? Consegui fazer mais esse fechamento desse tema lá na comunidade. Então, vou colocar na comunidade tema fechado. E esse vídeo aqui ele estará com uma estreia para o dia 13. Eu vou colocar para as 14 horas, tá? Então, às 14 horas, no dia 13 às 14 horas, o pessoal vai conseguir assistir a estreia. Eu estarei presente, né, nas estreias quando eu colocar os vídeos para as estreias. E no vídeo anterior, né, que eu citei sobre as estreias, eu já comentei que eu estou fazendo estreias periódicas, né? E nessas estreias, como elas acontecem de maneira automática, quando eu estiver presente, eu não vou estar mais de frente à câmera, né? Eu vou estar assistindo o meu vídeo e vou estar ali no chat. Então você vai conseguir se comunicar comigo, né? A gente vai conseguir conversar ao mesmo tempo em que o vídeo estiver passando. Por que eu estou estabelecendo isso? Porque geralmente, como o meu público é autista, ele não se comunica, né? Então ele visualiza, né? E depois eu nem fico sabendo o dia que visualizou. Quando eu olho lá, já tem 500 visualizações, no outro dia tem 700 visualizações. Então a minha ideia é conseguir interagir, né? A gente vai devagar tentando promover essa interação, né? E se a gente não conseguir, pelo menos a gente tenta estabelecer ali, na medida do possível, esse vínculo comunicativo no chat, né? Os autistas, eles não promovem muito isso, né? Eles não ficam muito no chat, não ficam muito conversando, né? Eu tenho vários autistas no canal e é muito raro a gente conseguir estabelecer uma comunicação quando o autista ele é bem recluso, né? Então eu vou procurar estar no chat, né? E procurar de repente
De repente, vocês que sempre acompanham o canal Frater, vocês podem se surpreender aí com uma comunicação entre alguns autistas e isso vai ser muito bacana, tá? Então eu estou tentando buscar isso. Agradeço a vocês pela presença, peço para vocês deixar o joinha, se inscrever, deixa eu colocar aqui a parte da... Eu sempre coloco aqui um inscreva-se, aqui subscribe, né? Inscreva-se, dê o joinha e compartilhe o vídeo para a gente poder ajudar cada vez mais as famílias com caso de autismo no lar. Sempre no final do vídeo eu deixo um mantra da prosperidade com o avatar Krishna para vocês poderem curtir aí no canal e para que a prosperidade ocorra em vossas vidas, tá? Muito obrigado pela presença de vocês, espero vocês nas próximas gravações e nas próximas estreias, ativando o sininho e apertando a definição do lembrete para vocês não perderem nenhuma estreia, ok? Tchau, tchau. Muito obrigado por tudo. Om